Fala galera tricolor, sou o Vinícius Toledo, estou aqui para um bate-papo rápido com todos vocês sobre essa vitória grandiosa do Fluminense na estreia do Campeonato Brasileiro, 3 a 0 no América Mineiro, dentro do Estádio Independência em Belo Horizonte. O Fluminense chegou lá e meteu esse 3 a 0 com autoridade. Primeiro tempo foi esquisito. Primeiro tempo ali, mas a gente já sabia, né? Por quê? Porque o outro time ali, o América Mineiro, é um time muito bem treinado, é um time que reconhecidamente tem um sistema de jogo também que vem sendo muito elogiado desde o ano passado. Inclusive nas finais do Campeonato Mineiro, acompanhei ali algumas resenhas aí nos principais canais de televisão e o pessoal já vinha falando, né, que era uma final com leve favoritismo do Atlético Mineiro por conta dos talentos individuais, né? Mas em questão de jogo coletivo, o América Mineiro tinha um jogo até superior ao do Atlético. Mas o Atlético, é claro, tem um elenco mais qualificado, tudo acabou levando o título mineiro. Mas o América Mineiro vem realizando realmente um grande trabalho, não é de agora. O Wagner Mancini bem encaixado, né, no América, mas não deu, hoje não deu. O primeiro tempo até o América Mineiro foi superior, isso é claro, não tem como negar isso, né? O América Mineiro perdeu a chance ali de repente sair ali com 1 a 0, né, com um pouco de sorte até 2 a 0, mas o Fluminense, lembrando, entrou com um time misto. O Diniz foi. Chegou ali no intervalo, eu tinha certeza, muita gente já estava cornetando nas redes sociais. Ah, o Diniz é isso, pô, não sei o quê. Eu estava tranquilo, que eu falei, Diniz errou no primeiro tempo, mas errou porque nem sempre dá para acertar, né? Ele acreditou numa situação que não deu certo, faz parte. E aí veio o intervalo, o Diniz foi, mexeu ali. O Alexander já tinha sentido uma fisgada. O que que ele fez? Botou o Guga no lugar. E ali a mexida que mudou mesmo o Fluminense. O Gabriel Pirani, né, ele tira o Pirani, meio-campista, para colocar quem? O garoto Lelê. E aí, meus amigos, aí foi só luz. Foi só luz. Acabou. Botou a bola para rolar ali no segundo tempo. Acabou. Assim. John Kennedy de um lado, Lelê do outro, Cano vindo pelo meio. Acabou. Acabou o jogo de Independência. O Fluminense destruiu o América Mineiro. Deu pena. Teve um pênalti ali pro nosso irmão chegar e abrir o marcador. Aí vai lá, bate a bola no travessão em cima da linha. E o Cano perdeu aí um pênalti aí que poderia fazer falta, né? Mas quando a fase é boa também, é o seguinte, né? Ele perdeu ali o pênalti, não deu nem tempo para se abater. 2 minutos depois, Samuel Xavier vem por dentro, enfia uma bela assistência ali pro Cano. Cano limpa o goleiro e gol. E ó, faz o L aí. Porra, o Cano é muito abençoado, né? O nosso irmão, muito abençoado. E aí depois, vem ali o Lelê, né? Lelê vem pela direita, pô, faz a tremenda jogada, enfia pro John Kennedy. John Kennedy vai, gol. 2 a 0. E aí depois foi só festa. Aí um pouco ali na faixa ali dos 25, 26, o Lelê entra também pela direita, faz a jogada e bate com categoria. 3 a 0. Acabou o jogo de vez, né? O Fluminense brincou no segundo tempo. O Lelê destruiu o garoto John Kennedy. Eu só tenho uma crítica para fazer em relação ao John Kennedy. Ele, pô, mas o que eu acho até natural, tá? Ele tá naquela coisa de, pô, tem que mostrar serviço, né? Aquela afobação. Segura aí um pouco, garoto. Tu joga pra cacete. Tu joga muito mesmo, né? Mas tenta se adequar ali a filosofia de jogo do Diniz. Se você conseguir isso,
Você vai brincar de jogar bola, de fazer gols. Não tenho dúvidas disso. Então, assim, só isso. Mas o John Kennedy também jogou pra caramba. Ele e o Lelê destruíram o jogo. Acabou. Né? Eu gostaria também de ressaltar aqui, destacar a atuação também do Vitor Mendes. Né? Mais uma boa notícia aí nessa vitória. Vitor Mendes seguro, né? Tem uma recomposição rápida. Então, assim, o Fluminense esteve muito bem no segundo tempo. Matou o América Mineiro logo no início ali da etapa final. E é isso, galera. Eu tô feliz pra caramba. Tô muito feliz. O Fluminense realmente está num caminho bacana, né? É um caminho de trabalho, muita luta, né? E, galera, é isso. A gente tem que jogar junto com esse time, com o Diniz, abraçá-los aí e empurrá-los aí. Vai ter jogo na terça pela Libertadores. É jogo a jogo, passo a passo. Vamos pensar agora nesse jogo da próxima terça-feira. Maracanã vai estar lotado. Quem puder chegar cedo chega, né? Por conta de trânsito, tudo. Mas a gente ainda vai falar com calma amanhã, segunda-feira, sobre esse próximo jogo. Mas é isso, galera. Eu tô feliz. Eu tenho certeza que todos vocês aí estão. E, galera, é isso, né? Mais um show do nosso tricolor estreando aí com o pé direito, goleando na estreia do Brasileirão. Aí teve goleada na estreia da Copa do Brasil. Poderia ter sido também uma goleada na estreia da Libertadores, mas está valendo, né? Na Libertadores vencemos fora de casa de 3-1 com autoridade, né? E hoje tem um detalhe, né? Hoje não jogou Marcelo e Diogo Arias, né? É brincadeira esse Fluminense do Diniz, né? Tá jogando pra Carvalho, né? Então é isso, galera. Tenham um excelente final de sábado, um excelente domingo. E vamos aí todos juntos com a corrente para frente. No Maracanã estaremos lá terça-feira empurrando o Fluminense para a liderança isolada do Grupo D da Copa Libertadores. Porque do brasileiro a liderança já é nossa. Valeu, galera. Tchau, tchau.